Os trabalhos estão em ritmo intenso para a entrega da obra no prazo determinado. Pintores, pedreiros e eletricistas fazem os últimos ajustes para a instalação dos equipamentos hospitalares. O secretário Jorge Sola conferiu de perto as instalações que vão abrigar leitos, centro cirúrgico, emergência, ala de brinquedoteca e salas de recuperação pós-anestésico. Já tem equipamentos instalados na obra. A cozinha, por exemplo, já está com todo o equipamento lá e já em fase de montagem. O primeiro hospital público especializado em pediatria no estado vai ampliar o número de oferta de leitos em alta complexidade. Com o início da operação da unidade hospitalar, o objetivo é desafogar a demanda do Hospital Geral Cléristo Andrade, que atualmente realiza 435 atendimentos infantis mensais. Mais próximo, vai ter mais equipamentos, porque geralmente quando ele precisa de alguma coisa, eu tenho que vir para o Cléristo. É o hospital que tem mais equipamento para ele. Eu não vejo a hora de começar logo para mim vir para cá. A vinda do Hospital da Criança para a Feira de Santana foi um ganho enorme para a feira e região. Por se tratar de um hospital que vem trazendo toda uma possibilidade, né, de um atendimento qualificado em termos de especialidades. Então o Cléristo Andrade ganha com os espaços que vão ser liberados por conta de que a gente tem uma superpopulação, então vamos poder utilizar esses espaços, se diz ser um hospital apenas da criança. O Hospital da Criança contará com 280 leitos distribuídos em especialidades pediátricas de média e alta complexidade, além de atendimento às urgências e emergências clínicas e cirúrgicas. A expectativa é de que a unidade seja entregue à população em agosto. Vamos ter durante o seu funcionamento o que há de melhor do ponto de vista de assistência de maior complexidade para a criança na Bahia. É um grande presente que o governo do estado vai estar entregando nos 20 anos do Estatuto da Criança e Adolescente. A previsão da conclusão da construção é até o final desse mês de julho e de entrada em operações no mês de agosto.